É isso aí, pessoal. Preciso falar sobre essa nova série da Netflix. Muitas pessoas me mandando mensagem no Instagram, também no YouTube. Eu sempre conto muito com vocês quando é para falar de lançamentos também, porque às vezes me passa despercebido algumas coisas, mas vocês vão lá e me lembram, né, pessoal? Então, preciso falar dessa nova série da Netflix com vocês. Então, saio desse vídeo, beleza? Fala aí, pessoal. Tudo bem com vocês? Comigo tudo muito bem. Meu nome é Dimas e vocês estão em mais um Invasão HQ, pessoal. É com muito prazer que eu estou aqui mais uma vez para falar de lançamento da Netflix. E um bom lançamento, um baita lançamento, que é uma série curta, muito boa. Fica comigo nesse vídeo, beleza? Mas antes de mais nada, manda aquele like, porque é o like que ajuda a gente a continuar crescendo, né? E também se inscrevam nesse canal, pessoal. Já quero agradecer a todos aí que se inscrevem no canal sempre. Nós chegamos aos 500 mil inscritos, logo marcaremos a nossa live no YouTube, beleza? Bom, acabou de chegar na Netflix, há uns dias atrás, uma série que se chama Quem é Erin Carter? E é uma série muito, muito maravilhosa, porque tem uma história muito intrigante, ao mesmo tempo que equilibra muito drama com suspense, com momentos de ação frenético, mas a história realmente, ela é muito boa. Não é uma história totalmente original, mas o desenvolvimento da série realmente me ganhou, pessoal. A série ela é uma parceria entre o Reino Unido e a Espanha, né? E ela mistura ali um pouco dos dois mundos. E lógico, nós temos ali uma série cheia de personagens enigmáticos e carismáticos e que todos fazem um sentido muito bom para a trama. Outros nem tanto, mas no geral nós temos um ótimo elenco, uma ótima expansão de mundo dentro dessa série, que é uma produção muito grandiosa, pessoal. Erin é uma mulher, né, que você percebe logo no primeiro episódio que ela está fugindo com a filha dela. Elas vão para Barcelona e depois de alguns anos ela se estabeleceu na vida, ela conheceu um cara, tudo. Nós temos ali, ela tem uma profissão ali agora de professora substituta. Ela vai levando a vida dela, tem ali alguns probleminhas com a filha dela, tem algumas coisinhas acontecendo, até que depois de um assalto que ela acaba ali reagindo a esse assalto no mercado, ela acaba arrumando para a cabeça, pessoal, porque o passado dela começa a vir à tona aos poucos, né? Algumas coisas que acontecem nesse período, né, no presente, no caso, tem a ver com o passado, só que outras coisas nem tanto. E depois você vai entender como isso tudo vai se ligando até chegar no final, que é muito bom, pessoal. A série tem 7 episódios. O ritmo da série é muito frenético, com muito equilíbrio entre o drama, entre o suspense, entre os momentos de ação. Eu poderia até dizer que aquela série é meio montanha-russa, sabe? Um episódio é mais de boinha, outro episódio é muito mais frenético. Outro episódio vem mais de boinha, o outro é muito frenético. Por quê? Porque o passado dela começa a vir à tona. O episódio que eu mais gostei, depois do último, é claro, é o quarto episódio. Se você já assistiu, você sabe do que eu estou falando. Porque até o terceiro episódio, você não sabe muito bem quem é ela, né? A partir do quarto episódio, começam algumas coisas a serem reveladas. Porque você percebe que ela tem algumas habilidades, ela briga, ela tem ali um jeitão dela, tudo. E ela também é muito fragilizada na série. Sim, a série tem ali momentos de forçação de barra. Afinal de contas, estamos falando de uma produção que tem muitos momentos de ação, né? Mas ela se fragiliza muito, não é aquela mulher que só bate e nunca apanha. Não, ela apanha pra caramba e se fragiliza pra caramba, pessoal. E você vai torcer muito pela jornada dela, que é uma jornada muito intensa e muito emocionante também. A série conta com vários atores bons, né? O elenco realmente consegue te convencer muito de toda aquela verdade contada na trama. A produção é maravilhosa, de encher os olhos, as locações são incríveis, todas as cenas são muito bem coreografadas, muito bem feitas. Tanto as de perseguições de carro, com tiroteio, de luta, de porradaria também, todas envolvendo principalmente ela. E ali você vai entendendo todo o background dessa personagem, de onde ela veio, para onde ela vai, e todas as intrigas que vão se passando em torno dessa história, que é uma história muito legal. Eu estou simplesmente apaixonado por essa série. Não é uma série que tem ali, nossa, que história maravilhosa, super mega inovadora. Mas é aquele tipo de história, pessoal, sem enrolação, sabe? Pé na porta, sem ficar enrolando, sem ficar com aquelas barriguinhas, sem ficar, tipo, filosofando demais. É porradaria, tiro, porrada e bomba, mas também tem alguns dilemas dramáticos que acrescentam muito e dão profundidades muito boas para todos os personagens. Eu particularmente gostei demais. Se é finalizada, sim, ela é finalizada, pessoal. Então podem assistir tranquilamente, numa boa. Só que tem um negocinho ali no final que, se quiser, dá para continuar, mas não tem obrigação nenhuma de continuar. Mas deixaram ali uma pontinha, não é ponta para continuação, mas uma ponta para, se quiserem continuar,
dá pra continuar, mas eu espero que não, porque mexer em time que tá ganhando pode ser muito perigoso. E eu gostei da série como ela foi finalizada, achei que ela finalizou muito bem, sem precisar tanto de uma continuação, ou na verdade nem precisa, entendeu? Então digam se vocês já assistiram, quem é Erin Carter, que você vai ficar por muito tempo se perguntando isso, e se vocês gostaram, e se vocês pretendem assistir, pessoal. A protagonista é muito sensacional, vocês vão gostar demais dessa série. Bom, deixa nos comentários, se não gostou não tem problema. Sabe por quê? Porque eu vou deixar aqui uma lista de séries muito boas e todas finalizadas na Netflix. Meu, presta atenção nessa lista, porque está demais, beleza? Beijo no coração de todos, até o próximo vídeo e é nóis!